Take it all in. Now, try to walk around a bit. Move on to the next one, you're ready. Ué, aí aqui acabou, hein? Caramba, velho. Morados, hein? Beleza, ó. Hunt. Beleza. Nossa, you see that wee thingy that just popped out? Beleza. That is the stamina bar. Beleza. He needs attack, climb, or carry things around. Eita. Nossa. Nossa, peraí. Eu acho que é mais fácil eu pular com ele e soltar lá em cima, né? Nossa, peraí. Cara, não é tão simples quanto vocês estão achando, velho. Sei o que vocês estão falando aqui. Ah! Luckily, dodge roll can help you avoid them. Try to roll across this bridge. Peraí. Oi! Ah, pô! Aí é osso, hein, velho? Peraí. Desculpa. Ué. Ah, caramba, agora eu entendi. Aí, ó. Não, pô. Caramba, ele é diferenciado, velho. Ó. Calma, calma. Peraí que a gente tá sem stamina. Agora. Calma. Porra, é brincadeira, hein, cara. Porra, que negócio difícil, cara. Peraí. Aí. Ué. Aí, no coração. Pra aqui vai no coração. Caramba, inacreditável, velho. Vamos pulando. Se não dá por cima, por baixo dá por cima. Nossa, piora, porque aí vira home run, né? Olê! Aí, pô. Tô falando de primeira. Ô, mas vamos fazer uma aliança aí? Eu quero. Fazer uma aliança aí? Não tem aliança, velho. Fazer uma aliança aí, pra sobreviver até o final. Sai. Peraí, eu não vou. Olê, sai fora, ó. Sai fora, aí. Toma. Ué. Toma. Toma, então, ali, ó. Já tá em choque. Toma. Peraí, meu amor. Que isso, Valdir? Toma, também. Já tá em choque aí, ó. Toma você também. Tá aí, ó. Não, aqui é o Gal. O quê, cara? Ó. Sai fora. Toma. Ah, não acredito, velho. Toma. Não. Fala dele, pô. Nossa, aqui vai ser bug na cara. Nossa, me desmaiaram. Sai fora, Liminha. Sai com essa pá aí, Liminha. Toma. Não, ué. Me nocauteou? Tô tomando esse bagre aí, Liminha. Não. Ah. Caramba, vai com a pá. Eu tô com o Chaco, ó. Aí. Que isso? Ó, eu vou sentar a porrada, ó. Ai, velho. Nossa, que isso. O Chaco é forte. Toma. Nossa, Liminha, você tá fodido, Liminha. Sai fora. Ah, Liminha. Viciadinha, velho. Nossa, que safado, cara. Dá pra bater nos outros? Não, tá. Ninguém vai jogar. Essa é a melhor parte. Vai ser todo mundo bulinado, velho. Fizeram panela aí contra mim. É porrada, vale tudo. O soco dá soco na bola e chuta. Cabeçada, os botões de soco. Chutar também chuta a bola. Voadora também. Voadora. Ó, o bagaço já foi do base. Nossa. E eu já vou. Rapaz, já tá com a bola aqui. Dá um passe. Cruza. Toma então! Fala dele, pô! Que é ponta esquerda, pô! Panela, velho. Aí que tá isso? Vira comigo, cara. Tomou! Que cagada onde, Liminha? Toma! Ó! Será que é cagada mesmo? Ó, ponta esquerda! Toma, sai da minha bola, Marreco. Toma. Cruza. Vou cruzar. Ó, cruzei. Cruzou. Cruza. Calma, vou tentar. Nossa, eu já derrubei todo mundo. Meu Deus. Eu derrubei todo mundo. Corre. Cruza. Meu Deus. Meu Deus. Nossa, bateu na trave. Acabou o pace, rapaziada. Tirar. Relaxa, Liminha. Boa. Cruza. Cruzei. Ai, na trave, no pau. Sai fora, prata. Toma. Beleza. Derrubaram. Errou!
mano. É 4x2, velho. Nossa, passei. Passei varado. Tirei. Boa. Beleza. Boa. Nossa, beleza, muito. E sobrou. Bora. É só fazer. É cruzar. Vou cruzar, hein? Cruza. Nossa, ué. Errei a bola. Errei a bola. Cruzou. Cruzei. Ai. Pelo amor de Deus, velho. É a bomba. Caralho. Beleza. Relaxa. É o Pelé. Só cruzar. Pelé na ponta. Cruza. Derrubaram o Pelé. Cruza. Tô tentando. Eles não querem deixar. Nossa, que não, isso? Não, é falta, juizão. Relaxa. Não. Tira. Tira a prata. Meu Deus. Gol contra aí, cara. Beleza, velho. Mas não foi não. Ah, tem replay. Foi contra, ó. Foi contra do Prata. Agora fiquei em paz. Ah, cruzei. Agora. Cruzei. Vai. Não, meu Deus. Meu Deus. É, velho. É que... Isso é gratuita. Felipe Melo, velho. Tirei. Vou tentar cruzar, hein. Cruza. É Felipe Melo na defesa, velho. Não vamos tomar esse gol, não, hein? Não, relaxa. Meu Deus. É só fazer, Prata. Chutei. E é gol! Olha o gol! Ó, deu suporte ali, ó. Tava ali, ó. Dá mais um, cabe mais um. Vamos subir, falta 4 minutos. Vamos subir. Sobe todo mundo. Não, ué. Caramba, faltava 4 minutos, rapaziada. Não é possível. 4 segundos. Quase que eu dei a volta lá, não entrou. Alô, VAR, pô. Não entrou, velho. É decisão por pênalti, amigos. Caramba, velho. Inacreditável. Eu já tirar minha foto, velho. Sai daqui. Não foi só eu. Ai, não acredito, velho. Ai, meu Deus. É inacreditável. Caramba, que beleza, mano. Olha. É, por lá depois nós joga mais, senhores. Fechou. Valeu, jogão. Valeu.